Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência. Vou utilizar uma forquilha, aqui um torno pessoal, com a linha nylon, com linha de pedreiro para travar o torno. Aqui um gatilho. Então vamos montar essa armadilha aqui pessoal, ela é muito fácil de fazer. Ó. Primeiramente pessoal, você vai pegar aqui ó, essa forquilha. Você vai enfiar ela aqui ó. Aí ó pessoal, você vai ver aqui a altura. O gatilho vai pegar, para você não deixar errado. Ó. Aqui está na altura, pessoal. Aqui eu tenho um gatilho. Agora eu vou pegar, amarrar aqui esse gatilho. Muito importante, pessoal, que fique bem firme. Ó. Vou botar aqui um nó de porco. Depois vou ensinar para vocês esse nó, tá ok? Nó de porco. Ó. Firmei. Agora aqui, pessoal, vamos fazer assim. Ó. Colocar aqui o gatilho. Agora eu vou medir aqui, ó. Localzinho aqui, vai ficar essa peça, ó. Só a medição, não tô armando ainda. Já tô montando a estrutura, ó. Aí eu vou ver aqui onde vai ficar esse laço. Vou esticar até onde eu ver que vai ficar aqui, ó, a peça. Essa armadilha, pessoal, para quem não sabe, é uma armadilha de tropeço. Armadilha de trilha, ó. Aqui eu já vou deixar armado, pessoal. Como eu já coloquei, ó. Deixar armadinho, ó. Armou, ó. Eu posso estar alteando aqui, ó, alteando ou baixando a altura que eu desejo. Se for uma caça maior, você vai deixar mais alto o tropeço. Se for a menor, você vai baixar para ela poder tropeçar ou pisar, pessoal. É muito importante isso. O laço, ó, por cima, a corda, você vem e coloca. Você pode colocar por cima da linha ou por baixo. É opcional. Eu vou fazer das duas formas. Primeiro eu vou botar por cima, viu, pessoal? Aqui é a trilha, viu, pessoal? Agora eu vou mostrar a armadilha bem pertinho, a armadilha de tropeço, para vocês verem. Estamos aqui de volta, pessoal. Agora eu vou mostrar certinho para vocês, viu? Já mostrei aí na filmagem, agora eu vou explicar. Ó. Aqui eu tenho um torno de um lado do carreiro. Aqui é o carreiro, aqui é o centro onde a caça passa. De um lado eu boto o torno, do outro eu enfio uma forquilha, boto outro tornozinho, passando assim uma linha, um nylon, para quando a caça vier na trilha dela, ela vai tropeçar ou pisar. Como a corda é transparente, ela não vai ver. Aqui está o gatilho, viu, pessoal? Travando o torno. Quando ela pisar ou tropeçar, vai sair debaixo do gatilho, assim, soltando o laço. É muito importante que vocês não mexam muito, viu, pessoal? No habitat dela, para que ela não se afugente, porque tem caça que, às vezes, era muito arisco. Como a paca, a cutia, o javali, se mexer muito, eles não passam mais na trilha. A trilha, para eles, pessoal, o carreiro é como se fosse uma estrada para nós, que nós passamos todo dia nos locomovendo. Assim é eles, eles passam atrás de comida, eles vão passar, vão pisar. Ou tropeçar, isso era um pego, tá bom pessoal? Aqui eu usei uma forquilha, o gatilho e a corda. Use um cabo de aço para paca, cutia, capivara, javali, que às vezes eles roem e fogem, ok pessoal? Então vamos lá pessoal, uma armadilha de tropeço ou carreiro, para quem conhece sabe como é que é. Ela é muito boa para tatu, paca, cutia, javali, mas é especial para paca, cutia e tatu. Então vamos lá pessoal, agora vamos ver como vai ser o desarme dessa armadilha, ok? Vamos ver, a caça vem andando, ó, ou de um lado ou do outro. Vamos mostrar agora aqui, pessoal. Ela chegou, ela vai pisar. Quando ela pisar, ó, aí, ó, pessoal, pisou, já era, viu, pessoal? Então ela pode pisar ou tropeçar, ó. Tá pego, ó, viu, pessoal? Não foge. Agora vamos de novo, pessoal. Vou botar o laço por baixo. E vamos fazer tropeçando. Para não ficar dúvida, viu, pessoal? Aí eu pego aqui, coloco por baixo. Travei, ó, no nylon. E agora aqui, pessoal. Vou deixar ele bem apertadinho, a linha tem que ficar bem apertada, viu, pessoal? Deixa bem apertadinho, ó. E vou deixar bem na pontinha, pessoal. Agora eu vou fazer tropeçando, ó. E botando a corda por baixo, para vocês verem como funciona do mesmo jeito. Qualquer dúvida, pessoal, deixa o comentário. Não se esquece, pessoal. Comente aí, eu estarei tirando a dúvida de vocês, ok, pessoal? Aí, ó, por baixo. Agora bora fazer tropeçando, tá ok, pessoal? Ela vem aqui, ó, vem andando. Agora ela vai tropeçar. Quando ela tropeçar, ó. Ah, viu, pessoal? Com muita facilidade. Aqui você já tinha pego uma paca, uma cutia, um tatu. Então, armadilha de tropeço, armadilha para armar no carreiro. Espero que vocês tenham gostado, ah, viu, pessoal? Não se esquece de se inscrever aí no canal, compartilha com os amigos, deixa o seu comentário e até o próximo vídeo que eu estarei fazendo para vocês.